A Ordem dos Advogados do Brasil, 7ª Subseção de Barretos, acompanhou a prisão de um advogado barretense feita pela Polícia Civil dentro da Operação Margem Empresa. A operação apura fraudes envolvendo aposentados e pensionistas. Mandados de busca e apreensão foram cumpridos em um escritório de advocacia de Barretos e em outro de Olímpia. A presidente da OAB Barretos, doutora Letícia Catani, revelou que os advogados acompanharam o cumprimento da ordem de prisão para garantir as prerrogativas do advogado. Nós fomos avisados nessa madrugada, eu recebi uma ligação, né, da delegacia solicitando a presença de membros da OAB para acompanhar a busca e apreensão, né, em escritório de advocacia. E, como é de costume, nós temos uma comissão, né, estamos preparados para esse tipo de evento, se ocorre, e ficamos à disposição da classe, caso necessário. E é garantido por lei que, nesse tipo de busca e apreensão, nesse tipo de abordagem, haja um representante da OAB observando se a lei será cumprida na íntegra e se as prerrogativas do advogado serão respeitadas. Houve uma investigação, nós não temos ainda contato aprofundado com as provas, pretendemos nos próximos dias nos inteirar a respeito dessas provas, mas foi tudo solicitado via Barretos, né, uma investigação que, a princípio, as informações que temos é que corre há 6 meses, e foi determinado a prisão e a busca, né, nas residências e no escritório de advocacia. Constatar como foi feita a diligência, a busca desses papéis, desses documentos, e ter um membro da OAB para cada advogado envolvido e observar o cumprimento das prerrogativas do advogado. É prematuro, né, dizer, falar de culpa. Também é papel da OAB garantir que se cumpra a ampla defesa, que se tenha ampla defesa. Ele vai ter também o seu direito de defesa, o seu direito ao contraditório. Mas eventual sentença condenatória, em casos, né, que se apura uma culpa, culminam em representações éticas, né? Mas, como eu disse, é muito prematuro ainda. Enfim, nós não temos nem acesso a essas provas, não temos o poder de polícia de investigação para poder sopesar. E, apesar que, nesse momento, o papel da OAB realmente é garantir, né, as prerrogativas e aguardar para eventuais procedimentos. Além da prisão de um advogado de 33 anos, outros 3 advogados investigados tiveram seus registros profissionais suspensos por determinação da Justiça. Segundo o vice-presidente da OAB Barretos, Dr. Belisário Leite Neto, a ordem está acompanhando o caso. A OAB já, nesta manhã, já tomamos algumas providências, né, em relação ao trabalho que eles desenvolvem, né, que eles possuem processos e andamentos, né, e a gente precisa de informar os cartórios, né, que houve essa decisão nesta manhã, para que não há prejuízo tanto para o advogado como para os seus clientes, né. E a partir de agora estaremos aí acompanhando essas questões, né, no decorrer das investigações, a gente vai se aprofundando aí, tomando conhecimento também do que está se passando e defendendo as prerrogativas e os direitos do advogado que ele tem em exercer o seu papel, né, de advogado. Enquanto suspenso, nós temos que salvaguardar esse direito.